A guarnição da cidade de Bom Lugar apresentou na noite dessa sexta-feira, aqui na Delegacia Regional de Bacabal, o senhor Francisco Lira da Silva. A informação é que o mesmo estaria promovendo baderna em sua residência naquela cidade. Acabou se envolvendo em uma confusão com a sua cunhada e também com a sua esposa. Por conta disso, a equipe da Polícia Militar foi acionada. O seu Francisco foi preso e apresentado aqui na delegacia. Acompanhe. Vamos conversar aqui com ele para ver o que, que ele tem a dizer sobre esse assunto. E ele está descendo aqui, ó. Vem descendo mesmo assim andando. Melhor para o senhor. Vem. O senhor quer ajuda? Pega aqui, vem. Bora. Desce aqui para a gente conversar com o senhor direitinho. Cuidado. Senta. Sentou aí. Agora conversa aqui com a gente. Que confusão foi essa aí? Meu irmão. Não é confusão. É a minha cunhada que vive me fadigando. Ela tem meu dinheiro. Aí vem não querendo dar meu dinheiro. O dinheiro do aposento, é? Isso. Do aposento, do cartão. O senhor mora com ela? O senhor mora na mesma casa com ela? Bem pertinho, minha casa. É, né? Bem pertinho, é verdade, meu irmão. A confusão lá é com a sua cunhada, né? É, isso, com minha cunhada. Ela recebe o seu dinheiro, não lhe entrega isso? Não me entrega, meu irmão. Pelo amor de Deus. Quantos anos você tem? Quantos anos? Olha, aí, peraí. Como é seu nome? Tá Francisco Lira da Silva. O Francisco, né? Isso, tá dentro de 7 anos que eu tô aposentado. Seu Francisco, e hoje, como foi essa situação lá? Eu não sei, ela que tá com vontade. O senhor pediu dinheiro, ela não quis dar, aí o senhor foi arrumar confusão com a cunhada? Não, senhor, eu pedi meu cartão. Sim, ela não quis dar o cartão. Ela recusou a dar o cartão, é isso? É claro que ela diz que não dá. Entendi. Por que que ela não dá seu cartão assim? Eu não sei. Aí o senhor ficou revoltado. O senhor autorizou dar o cartão pra ela? Como é que é? Conta a história direito. O senhor deu o cartão pra ela, senhor? Como é que é? No tempo que me aposentei, aí eu disse para ela hoje. Eu me disse, aposentei. Aí eu. Meu filho, até procuradora, né? Ah, então o senhor fez uma procuração para ela tirar o cartão. Espera ainda. Aí quando foi, eu disse para ela que o maior coisa que eu fiz é que não dá o cartão para ela para ser minha procuradora. Entendi. Bom, bora lá. Aí começou a confusão toda, não foi, senhor? Hã? Aí começou essa confusão toda, né? Não, por causa dela, claro. É por causa dela. O senhor ingeriu bebida alcoólica hoje? Hã? O senhor bebeu hoje, senhor? Bebi, não vou mentir. Bebeu, né? Cervejinha. O senhor mora com quem? Com a irmã dela. Com a irmã dela. É verdade, é claro. Aí, rapaz, confusão. Seu Francisco vai ser apresentado aqui na delegacia. A informação que ele estava promovendo baderna em sua residência, lá, confusão com a cunhada dele, lá na cidade de Bom Lugar. Ó, nós recebemos denúncia, né, no nosso número de que ele estava alterado. E o que chegou pra gente é que ele estava tentando agredir uma pessoa, né, uma moça. E aí ele estava sendo contido aí pelos familiares. Ontem nós já tínhamos recebido denúncias da mesma pessoa, só que ontem foi a família. Aí a família queria que nós fôssemos lá para dar conselho. E aí foi dito para ela, né, que a polícia ela não está para dar conselho, né? Nós iríamos fazer a condução devido ao que ele estava fazendo lá. Só que ela, não, então melhor a gente tentar conversar com ele aqui, não precisa vir não, a gente vai resolver por aqui. Então nós não fomos a pedido da família. Mas quando foi hoje, novamente, ele, sob influência de álcool, né, resolveu aprontar, queria quebrar as coisas de casa. Mas como não houve agressão à cunhada dele, né, não deu para conduzi-lo por Maria da Penha, apenas pela baderna que ele proporcionou. É nítido que ele está invisível em estado de embriaguez. O que ele chegou a relatar? Ele chegou a falar algo no momento da abordagem policial? No momento da abordagem, ele não tentou se defender, não. Ele disse que estava lá mesmo, que aquilo ali é porque ela estava perseguindo ele, não sei o quê. É o inocente da história, né? Como sempre, né? Sempre o conduzido, ele é o inocente para ele, né? Mas a família já não aguentava mais, inclusive estava em telefone ligando para outros familiares, dizendo que não aguentava mais o que estavam passando. E nós cumprimos o nosso papel, né? Que é fazer a condução. Agora, a partir de agora, fica aí a cargo aí do delegado para ver como enquadra e o que é que vai ser tomado aí, quais são as providências que o caso requer. Militar, ele fala muito em um cartão, que essa suposta cunhada dele está em posse desse cartão e que ele não recebe nada do vencimento dele. O senhor tem alguma informação sobre esse assunto?
Não, na verdade foi até uma surpresa, né? Porque ninguém falou nada a respeito, nem ontem, nem hoje. A gente foi aqui surpreendido com a reportagem, com o que ele falou, né? É, mas assim, a gente ficou até se questionando, né? Se ela não dá dinheiro para ele, se ele não tem cartão, se ele não tem como se sustentar, como é que ele consegue dinheiro para beber, né? Fica esse questionamento. Mas aí não cabe a nós fazer esse juízo, né? Mas essa informação não foi nos repassada até então.